Olha, gente! Olha, gente! Chuva maravilhosa aqui, ó! Sertão de Pernambuco, Betânia! Que coisa boa! Não dá pra ver direito assim, mas tô gravando um pouco aqui, ó, pra vocês acompanhar. Olha aí, gente! Olha! Que chuva boa, hein? Deus maravilhoso! É aqui em Betânia, no município de Betânia. Chuva maravilhosa.